Olá, meus amores, hoje eu vim aqui iniciar uma série nova, tá? Que eu acho que pode ser série. É Iniciantes Makeup. Hoje eu vou falar dos pincéis essenciais para as iniciantes. Se você quer conferir, é só vir comigo. Então vamos lá. Eu vou começar mostrando os pincéis aqui de rosto, tá? Mas lembrando que eu não tô, tipo, obrigando vocês comprarem esses pincéis, não. Só tô dando uma dica de uns pincéis que vocês podem estar comprando. Se você começou agora no, da maquiagem, aí você pode estar adquirindo para facilitar a sua vida. Se for uma automaquiagem, beleza. Se for para maquiar outras pessoas, com o tempo vocês vão comprando mais, né, em quantidade. E é isso aí. Então eu vou começar pelo o famoso língua de gato, né? Ele é super bom para aplicar base, todo mundo sabe disso, eu creio. E só que ele às vezes deixa marquinhos no rosto, né? Quando você vai fazendo batidinhas assim com a base. Aí temos outro pincel para polir, que é esse daqui, o Kabuki Reto. No caso, esse daqui é da Macrylan. E a maioria dos pincéis que eu vou mostrar é da Macrylan. Não estou fazendo propaganda, tá? É porque eu uso a BBB, é bom, entendeu? Bom, bonito, barato. Então, é esse daqui que, pra polir a base, se aplica com esse e pole com esse daqui. Fica super legal. Mas se já quiser aplicar logo com esse, fica bom também. Fica uma cobertura leve. Também tem um pincel de pó. Esse daqui é bem gordinho e é bom assim. Os pincéis de pó. Esse também é da Macrylan. Pelo roxinho, tá tão roxo assim, né? Que tá sujo. Mas, enfim. Esse daqui. Tem também esse, que é o Duo Fiber. Que pode estar aplicando base também. Pó, blush. Eu mesmo só uso como. Não vou contar. Quer saber como eu uso? Pra que eu uso ele? Vou deixar o link do vídeo que eu fiz a resenha dos caboclos da Macrylan aqui do lado. Só dar uma conferida, tá bom? Então, esse daqui, o Duo Fiber da Macrylan. Ele começa com cerdas pequenas e vai aumentando. Também é uma boa você comprar ele. Ou qualquer outro Duo Fiber, tá? Um de blush assim, né? Nesse corte chanfrado. Você aplica aqui e o restinho você puxa para o canto, né? Então, de blush, esse daqui é da Essence. Também de rosto, eu coloquei aqui um cônico. Ele parece um lápisinho, tá vendo? Da Macrylan. Eu uso ele, não vou contar. Assiste aqui no vídeo do lado, tá? Mas eu vou dizer porque eu acho bom vocês comprarem, tá? Porque ele dá pra aplicar corretivo, então é mais fácil, porque é pontudinho, facilita e aplicar base também serve, viu? Então, se joga. E por último, de rosto, se eu não esqueci algum, né? É esse daqui. É esse, minha mão tá suja, não tá. É esse daqui. Ele parece de sombra, mas não é, tá? Tem escrito aqui que é para corretivo. Desculpa, gente. Engasguei. Esse daqui. E eu acho super bom, né? Aplica corretivo. Se você quiser usar como aplicador de sombra, beleza, tudo certo. Vou mostrar agora de olhos. Mas antes de mostrar os mais baratinhos, quem tiver a possibilidade de estar comprando eles, que são esses daqui, o da Sigma, os pincéis de precisão. Eles são muito bons, tá? Eu super recomendo. Já fiz uma resenha dele. Eu posso deixar por aqui, tá? Não vou explicar cada um, porque já tem uma resenha. Por mais que ela seja um pouquinho lá, né? Mas eu ainda uso da mesma forma, como eu falei no outro vídeo. Então eu também deixo o link por aqui, tá? Não se preocupem. Então são esses quatro aqui. Um pontudinho. Esse já com topo redondo. Esse daqui é o reto. E esse daqui já é chanfrado. Uso demais ele. Desculpa, amor, pela zoada, mas isso daqui, né? É impossível deter a zoada.
Vamos continuar porque a vida continua. De olhos também, essas esponjinhas daqui, sabe? Elas super facilitam. Ainda mais essa que tem a pontinha gordinha e essa um pouco mais fina. Essa fina daqui, você pode estar aplicando sombra no canto externo. E essa em toda a pálpebra ou. Enfim, né? A gente se vira. Também tem esse pincel assim, aplicador mesmo. Nossa! Agora juntou o cachorro com as varas da oficina. Eita! Tá bom aí? Tá bom? Tá dando pra escutar? Tá dando, né, gente? Enfim, esse aqui. Saiu muita sombra aqui. É esse daqui. Pra aplicar sombra. Vem um kitzinho, sabe? Tem muito ele. Tem esse também veio no kit. É sobrancelha. É bom você ter ele, essa escovinha assim, bem legal. Também veio no kit junto com aquele que eu mostrei. Só que soltou, né, o desenho do cabo. Detalhe básico. Tem esse daqui, que é de sobrancelha. Vem esse largo aqui. E esse. É Deodora. Quem quiser adquirir, tá? É Deodora. Quem não conhece a Deodora aí, não conhece? Deodora faz parte do Boticário, viu? Tem esse pincel aqui, que é de sombra. Olha como ele lembra aquele de corretivo que eu mostrei antes. Esse daqui. Tá? É de sombra. Uso muito ele. Tem esse também de sombra, só que ele é chanfrado. Então, você tem a possibilidade de estar fazendo aquele cantinho puxadinho, sabe? Bem, ele me ajuda muito e recomendo demais. De esfumar, tem esses dois aqui, que é ele, esse daqui é mais parece uma canetinha, né? E esse já é mais achatado, mas eles são para esfumar, tá? Esse daqui é bom para o côncavo. Esfumar o côncavo. E esse é acima do côncavo, né? Quando você vai subindo. Dá aquela puxadinha assim, vai esfumando. Então vice-versa, né? Cada um usa de uma forma. E por aí vai. Tem esse daqui chanfrado. Né? Esse daqui é da ProArte, se eu não me engano. É da ProArte. Eu aplico sombra abaixo aqui dos cílios. Cílios, é isso. Dos cílios inferiores. Eu aplico também. Pincel de batom, gente, bem legal. Mesmo que o batom seja seu, assim, é sempre bom utilizar um pincel para detalhes. E eu uso esse daqui. A maioria, como eu disse antes, é da Macrylan. Não estou fazendo propaganda, não estou mandando ninguém comprar só da Macrylan. É assim, estou dando uma dica de pincéis, tá? Mas vocês foquem mais no tipo de pincel aqui em cima. O resto aqui vai do seu bolso, vai da possibilidade de você estar comprando. E por último, para as meninas mais ousadas, sabe, que adoram fazer umas coisas assim no olho, tipo eu, prazer, sou eu. Esse aqui é um pincel de precisão, tá? Ele pode estar fazendo cuticuês, cuticuís, coisa, coisa. Enfim, o côncavo marcado e tá aplicando sombra abaixo dos cílios inferiores também. Tô olhando pra cá porque eu tô olhando para o espelho, tá, gente? Porque precisa saber onde é que eu tô colocando esse pincel. Então, eu uso pra isso, pra detalhes mesmo. E esse daqui de precisão. Aí vocês vão dizer, mas Clay, você não falou o nome dos pincéis. Se eu quiser comprar esse daí mesmo que você tá mostrando, corre lá no blog que vai estar tudo bonitinho. Uma lista assim, linda, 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 pra você conferir e comprar, tá bom? E do lado vai estar também os links de algumas lojas parceiras que vendem alguns desses produtos que eu mostrei para vocês. Então é só ir lá, correr, corre lá. Clica no link aqui abaixo e confere, tá bom? Eu acho que não tem mais nenhum pincel. É só esse mesmo que eu queria mostrar para vocês, tá? É a minha opinião. Pode ser que outras pessoas prefiram outros tipos de pincéis. Mas eu acho que esse, assim, pro comecinho, tá bom esses daqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Vou continuar fazendo vídeos assim, para iniciantes de make-up. Não que eu não seja iniciante, mas é porque eu quero dividir um pouco do que eu sei com aquelas pessoas que não sabem tanto assim. Pode ser que o pouco que eu sei seja muito para aquelas pessoas que não sabem tanto assim, né? Então, vou trazer vídeos de como esfumar sombra.
de como tá fazendo sobrancelha. Eu faço assim, eu gosto. Gente, aqui não é preto não, tá? É marrom. Pra vocês não acharem que a minha sobrancelha tá preta. Nunca uso lápis preto, não fica legal, tá? É, vou trazer também vídeos de dessa série de como esfumar sombra, fazer um côncavo marcado, fazer delineado de gatinho, que é um problema, né, para a maioria das meninas. Então, vou trazer um pouco de cada coisa, tá? Eu espero realmente que vocês gostem dessa nova série aqui do canal Iniciantes Makeup. Então, se você gostou desse vídeo, clique em gostei para me ajudar na divulgação. Se ainda não é inscrito, é só se inscrever. E até o próximo vídeo, meus amores. Um beijo. Tchau.